A dança da graça aconteceu quando Krishna tinha 8 anos. Era uma bela noite de lua cheia de outono. Krishna se enfeitou com lindas flores chamadas Malika, que cheiravam muito bem. A lua cheia surgiu no leste, colorindo tudo de vermelho. O ar estava fresco e as árvores estavam cheias de flores desabrochando. Krishna começou a tocar sua flauta e as gopis, ao ouvirem esse belo som, correram para encontrá-lo. Seus pais, maridos, disseram para não irem, mas mesmo assim elas foram. Algumas das gopis não conseguiram ir. Elas foram trancadas em seus quartos. Então, elas começaram a pensar em Krishna, simplesmente fechando seus olhos. Quando as gopis o encontraram, inclusive as que estavam trancadas, pois ao meditarem em Krishna, elas foram transportadas imediatamente para sua presença, Krishna brincou com elas. Ele disse: "Ó senhoras de Vrindavana, estou muito feliz por vocês terem vindo, porque vocês são muito queridas para mim. Espero que tudo esteja bem. O que posso fazer por vocês? Por que vieram tão tarde na escuridão da noite?" O desejo das gopis ali era estar com Krishna e dançar com ele. Então elas sorriram. Ao ver o sorriso delas, Krishna disse: "Vocês devem saber que a floresta é um lugar muito perigoso, com animais da selva, como tigres, ursos, chacais e lobos. Vocês estarão mais seguras em suas casas. Suas famílias devem estar preocupadas com vocês. Vocês devem voltar imediatamente para casa." Quando as gopis ouviram isso, elas ficaram muito chateadas, porque não queriam voltar para casa. Elas olharam em volta para a bela floresta e a lua brilhante. E Krishna continuou: "Acho que vocês vieram apenas para ver a bela floresta de Vrindavana nesta noite. Mas vocês devem ter visto o suficiente. Agora voltem para suas casas. Algumas de vocês devem ter bebês e os deixaram chorando. Por favor, vão e alimente eles agora. Eu sei que vocês me amam muito, e vocês vieram aqui para me ouvir tocando minha flauta. Mas vocês devem voltar para seus maridos. Seus pais, suas mães, todos estão preocupados com vocês." Finalmente, elas disseram: "Krishna, não seja tão mesquinho em nos pedir várias e várias vezes para voltarmos para casa. Nós o amamos muito, e você prometeu que seria o nosso marido." Elas começaram a brincar com Krishna e lembrar suas atividades desde quando ele era uma criança. Elas não conseguiam parar de pensar em Krishna. Enquanto elas conversavam e imitavam as atividades dele, Krishna se escondeu e nenhuma delas conseguiu encontrá-lo. O fato dele sumir as deixou com saudade, mais saudade do que elas estavam sentindo. Elas começaram a procurar ele por todo lugar, até que uma encontrou suas pegadas no chão e o amor delas cresceu ainda mais. Elas começaram a seguir as pegadas dele e perceberam que havia outra pegada de alguma gope muito afortunada. Elas começaram a se lamentar e a glorificar aquela gope, pois entre todas, Krishna escolheu ficar com ela. Mas continuaram seguindo essas pegadas e mais à frente encontraram Radharani sozinha e chorando de saudade de Krishna. Ele também se escondeu dela. Cada vez escurecia mais e todas ficaram à margem do Yamuna, orando para Krishna, para que ele voltasse. Ao ver o intenso amor delas por ele, repentinamente Krishna saiu do esconderijo e se encontrou com as gopis. Na verdade, ele estava extremamente belo. As gopis fizeram assento para ele com areia macia e colocaram um belo tecido para que ele se sentasse. Sentado com as gopis, Krishna ficou ainda mais bonito. Ele disse: "Às vezes eu me escondo de vocês, mas não pense que eu estava longe de vocês. Eu estava muito perto e observando vocês. Por favor, não se perturbem. Apenas sejam felizes com seu próprio serviço a mim." Então Krishna começou a dançar de mãos dadas com as gopis de Vrindavana, as garotas mais felizes e bonitas dos 3 mundos. Ele colocou sua mão no ombro de cada gope. Ele se expandiu e dançou com cada uma delas ao mesmo tempo, e cada uma pensava que estava dançando sozinha com Krishna. Acima, no céu iluminado pela lua, havia muitos aeroplanos celestiais que estavam voando com semideuses que vieram ver aquela dança maravilhosa. Os Gandharvas
e quinaras começaram a cantar e derramar flores sobre os dançarinos. Enquanto as gopis e Krishna dançavam juntos, uma música tão boa foi ouvida com o tilintar dos sinos e pulseiras das gopis. Krishna parecia uma joia brilhante no meio de um colar de ouro. Para fazê-las felizes, Krishna batia palmas no tempo de seu canto. As gopis adoravam quando Krishna cantava com elas e o louvavam. Na verdade, todo o universo parou e aquela noite durou a duração de uma noite de Brahma. Quando ficaram um pouco mais cansados, tanto as gopis quanto Krishna foram para o rio Yamuna. As gopis sorriram, brincaram e jogaram água em Krishna. E mais de uma vez, os semideuses derramaram flores sobre eles. Depois do banho refrescante, eles saíram e caminharam lentamente ao longo da margem do Yamuna. Uma brisa agradável soprou e eles puderam sentir um cheiro de todos os tipos de flores sobre a água e a terra. Krishna falou docemente que gostou de estar com as gopis no luar daquele mês de outono. Depois que a dança da raça terminou, apenas uma ou duas horas antes do nascer do sol, Krishna disse: "É hora de partir." Elas não queriam ir, mas obedeceram e voltaram para suas casas. Krishna as deixara realmente muito felizes com aquela bela noite amorosa.